Olá, a presidenta Dilma Rousseff está em Lisboa, Portugal, e participou da cerimônia de entrega do Prêmio Camões de Literatura. O prêmio, instituído pelos governos dos dois países em 1988, é considerado o mais importante da língua portuguesa. Veja como foi o discurso da presidenta. Excelentíssimo senhor Aníbal Cavaco Silva, presidente de Portugal, e senhora Maria Cavaco Silva. Excelentíssimo senhor Pedro Passos Coelho, primeiro-ministro de Portugal, e senhora Laura Ferreira, escritor Mia Couto, agraciado com o prêmio Camões e Família. Doutora Maria da Assunção Esteves, presidenta da Assembleia da República. Senhor Renan Calheiros, presidente do Senado Federal do Brasil. E senhora Verônica Calheiros. Senhoras e senhores ministros de Estado do Brasil e de Portugal, que cumprimento por meio do secretário de Estado de Cultura, Jorge Barreto, e da ministra da Cultura, Marta Suplicy, professora Clara Rocha, presidente do júri do Prêmio Camões. Senhoras e senhores representantes do meio cultural, senhoras e senhores jornalistas, fotógrafos e cinegrafistas. O convite para participar dessa cerimônia de entrega do Prêmio Camões muito me honra e, de forma especial, enriquece a minha visita a Portugal. A obra de Camões, e em particular Os Lusíadas, fala de perto ao Brasil, não apenas por sua importância como monumento do nosso idioma, como monumento fundador do nosso idioma. A história de meu país não se compreende sem a epopeia das navegações, que é a matéria-prima da obra do barco. Mas hoje é também o encerramento do ano do Brasil em Portugal e do ano de Portugal no Brasil. Durante meses, celebramos as mais altas expressões culturais de nossos países, em especial no campo literário. Realçou-se o papel da língua portuguesa como instrumento de cooperação de nossos países. Hoje é, portanto, um dia feliz para a nossa língua, a língua de Luís de Camões. Reunimos-nos aqui para expressar nosso reconhecimento à vasta contribuição de Mia Couto à literatura de expressão portuguesa. Celebramos o conteúdo moçambicano de sua obra e suas reflexões profundas e sensíveis sobre a cultura e a história de seu país. Isto é a marca universal de um grande autor. Confirmamos o especial impacto de sua obra no âmbito da comunidade de países de língua portuguesa. Seus poemas, contos, crônicas e romances exaltam a riqueza e a pluralidade de expressões que pode assumir a lusofonia. Em suas palavras, nossa língua nos dá, cito, raiz e lugar, mas também nos faz asa e viagem. Recusando qualquer ortodoxia linguística ou cultural, a obra de Mia Couto inova ao aportar à literatura portuguesa profunda sabedoria, o lirismo e a fluidez das culturas orais de seu país dos nossos países. Ele próprio, moçambicano, filho de imigrantes portugueses, vive no entrecruzamento de culturas e realidades distintas. Essa condição, de certa maneira, é comum a todos nós que compartilhamos a língua portuguesa. Um idioma forjado, difundido e recriado permanentemente no encontro entre diferentes. A diversidade que resulta desses encontros é nosso patrimônio maior e define quem cada um de nós somos. Nas palavras de Mia, preciso ser um outro para ser eu mesmo. Aos brasileiros, a obra de Mia Couto tem ajudado a descobrir muitas Áfricas, para além daquela guardada nos sonhos e na memória de nossos inegáveis laços históricos. Seus livros convidam-nos a viajar pelo vasto interior de Moçambique, a imaginar o burburinho das ruas de Maputo, a nos comover com histórias tão singulares quanto universais. Estou certa de que a concessão desse prêmio contribuirá
para a maior divulgação da obra de Mia Couto e da literatura moçambicana no meu país. O Brasil vive hoje um grande reencontro consigo mesmo, o qual tem como desdobramento necessário o desejo de aproximação dos povos irmãos, que lamentavelmente ainda conhecemos tão pouco. Expressão desse sentimento é o fato de mais de 100 milhões de brasileiros declararem-se afrodescendentes. Mas a contribuição de Mia Couto extrapola os limites de sua arte. Oferece-nos o sonho de um mundo de compreensão e entendimento entre os seres humanos e destes com os mistérios da natureza, da vida e da morte. Mantém o olhar sempre atento aos desafios inerentes a toda jovem nação no processo de construção de sua identidade e de seu futuro. Sabe que essa construção exige capacidade de refletir sobre nós mesmos e de elaborar nossas próprias narrativas. E lembra-nos da necessidade de ampliar o acesso ao livro e apoiar os jovens escritores lusófonos, os quais, tendo a oportunidade de desenvolver seus talentos, produzirão outras obras merecedoras desse prêmio. É, pois, com muita alegria que, nesse dia de Portugal e de Camões, me uno a todos nós na homenagem a Mia Couto. Meus parabéns, Mia Couto. Muito obrigada. Você acompanhou o discurso da presidenta Dilma Rousseff durante a cerimônia de entrega do Prêmio Camões, o mais importante da literatura portuguesa. A premiação foi instituída pelos governos de Brasil e Portugal em 1988 e é concedida aos autores que contribuem para o enriquecimento do patrimônio literário e cultural da língua portuguesa. O homenageado este ano foi o escritor moçambicano Mia Couto. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.